E o Ministério da Saúde atualizou o número de casos suspeitos de coronavírus no Brasil. Agora são duas pessoas, uma em São Paulo e uma no Rio Grande do Sul. O ministro interino, João Gabardo, também informou que os últimos exames de sangue dos brasileiros que cumprem quarentena em Anápolis deram negativo para o Covid-19. Segundo o Ministério da Saúde, neste final de semana serão feitas as últimas coletas de sangue dos repatriados da China.